E aí, meus amigos? Uma boa noite aí para todos, meus amigos. E aí, meus amigos? Voltando aqui, mais um vídeo aqui. Já mostrei fazendo a fogueira. E agora já tá de noite aqui. Tá mostrando queimando aqui, ó. Ó, meus amigos. Tá a fogueira queimando aqui, ó. Tá uma filmadinha aqui para vocês verem. A fogueira. O São João queimando aqui. Já queimou um bocado aqui. Aí daqui a pouco eu vou assar uma carninha ali. Aí chegar um amigo meu. Não vai ter muita gente não, porque não pode estar engobeando não. Muita gente não. Só um amigo meu, dois amigos meus. Vai vir aí. Aí aqui, ó. Afio o fogo aqui, ó. Do carvão. Daqui a pouco eu vou assar uma carninha aqui. Separar a carninha ali para assar. Estou abastando aqui, meus amigos. Aqui tem uns tijolinhos aqui, ó. Uma gueia. E o carvão ali. Afio o fogo. Daqui a pouco eu vou assar uma carninha ali. Aqui já tem uma espiga de milho para assar ali na fogueira. É muito bom milho assado, não é, meus amigos? Uma espiga de milho bacana mesmo. E é isso aí, meus amigos. Daqui a pouco tá chegando o meu amigo. Aí, meu amigo. Não vou gravar. Não. Eu resolvi gravar agora, meu amigo. Porque eu não sei se o povo gosta, não é? Tem pessoas que não gostam. Se peguem a filmagem, aí eu resolvi gravar agora. Não vou gravar assando a carne. Mas é isso aí, meu amigo. E quem gostou, não se esqueçam de dar aquele joinha para ajudar o meu canal. Se inscrever no meu canal. Ativar aquele sininho, né? Para todo vídeo chegar aí, vai estar vendo aí. E valeu, meu amigo. Um bom São João aí para vocês, viu? E uma boa noite abençoada. Vou ficando por aqui.